Olá Itapira, tudo bem? Nós somos a Construtora União e eu sou o Alexandre Oliveira. Venho te apresentar a possibilidade de quitar o seu lote e construir sua casa própria ou até mesmo de adquirir o seu lote e construir a sua casa própria. No endereço abaixo, no telefone abaixo, você fala com o diretor e consultor de negócios Erasmo Figueiredo. Tudo isso à sua disposição aí na sua cidade para que você possa simular e conseguir aprovar o seu crédito habitacional em menos de 30 minutos. Traga já a documentação que vai aparecer agora na sua tela e seja mais um cliente feliz da Construtora União. Para saber mais sobre essa empresa, entre em contato com os números abaixo e venha visitar a nossa sede aqui em Itapira. Construtora União, você sonha, nós realizamos.